E aí, gente, tudo bem? Tranquilo? Estamos aqui para fazer um mega-aulão para PAE com os assuntos mais cobrados. Vamos falar muito de geometria aqui, aqueles assuntos que caem. Vamos falar de porcentagem. Então, aqueles assuntos certos vão cair. Show de bola? Vamos quebrar tudo aí? Simbora! Deixa eu mudar aqui para gente quebrar tudo. Ó, Aprenda os assuntos mais cobrados, aulão, PAE, né? Então, vamos lá, atrás desses assuntos. Show? Ó! Primeiro, nosso aulão de parei prova chegando, a gente arrebentando nesse domingão. Esse vídeo, ele foi gravado, mas tá no formato bem legal aqui no YouTube, que é a estreia. Então tem um bate-papo ao vivo, pode comentar que eu tô aí para conversar com vocês. Eu mesmo tô aí conversando com vocês, tá legal? Ó, mas antes, mais um caso aqui dos nossos alunos que conseguem mudar a história da vida deles com o método MPP. Vamos lá? Olá, família MPP. Hoje, o meu sentimento é de gratidão. RLM sempre foi um desafio para mim. Já tinha feito alguns concursos antes e a média de acertos era sempre 3, 4 questões de 10. De fato, eu odiava essa parte nas provas, mas a luz divina chegou no meu caminho há três meses atrás, pois adquiri o curso específico para o TJ Santa Catarina com os melhores profs de RLM. Finalmente, posso dizer que o inimigo não há de agir mais nas minhas provas. Compartilho com imensa felicidade e gratidão o meu resultado em RLM na prova do TJ. Acertei 8 de 10. Ó, saiu de 3 de 4. Dobrou o número de acertos. Obrigado. Em duas questões, o inimigo agiu, mas eu fiquei na vantagem. <laughs> Beleza. Tiel Mendes. Esse é o método MPP que vai transformando a vida de vocês com uma galera que antes ia muito mal, consegue depois no método arrebentar. Né? Minhas redes sociais estão aqui Siga-me porque eu troco o like, sigo de volta, tá legal? Prof. Renato Oliveira. Minha página no Facebook, curte lá a minha página, tá? E o canal no YouTube, caso você não esteja inscrito, clica aí em inscrever-se, tá? Marcão também tá aí, ó, do Instagram do Marcão, é MarcãoMPP, rumo aos 10k, aos 10 mil, vamos lá. E a página do Marcão é Marcão. Então, segue a gente aí. Vamos junto. Primeira questão. É, esse vídeo aqui surgiu porque essas questões que eu levei para uma turma presencial no RC ficaram faltando, então eu fiquei de fazer o vídeo para eles. Eu falei, pô, já que eu vou fazer o vídeo, vamos fazer um aulão. Né? Eu pensei aqui comigo, então nasceu esse aulão aí. Bora, é bom que é mais um conteúdo para vocês. A figura a seguir representa a planificação de um prisma pentagonal. Já vamos começar com a questão de prisma. Isso vai cair na prova. Deixa isso anotado aí, ó. Vai cair na prova. Se não cair na prova, galera, você precisa reforçar a sua fé. Por quê? Porque toda prova cai, logo na tua prova não vai cair, filho. Aí ele pede a quantidade de arestas mais a quantidade de vértices. Ele pede a quantidade de arestas mais a quantidade de vértices, ok? Galera, você pensa em planificar o prisma, montar o prisma, fazer várias paradas. No método MPP nós temos um macete fantástico para você. Aqui, ó, vou revelar para você quem nunca viu. É o macete dos prismas. A partir de agora vocês não precisam mais da figura, tá? Esse é o macete dos prismas, tá? Sempre ó, vou te ensinar um macetinho pra gente decorar o um macetinho, tá legal? É então, um macete aqui na brincadeira a gente vai decorar. Quem é meu aluno já conhece, tá? Você sempre vai começar. Vamos fazer amor aqui, ó. Deixa eu botar aqui, deixa eu botar completo, tá? Lados, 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 ok? Lados, lados, lados. Aqui é vez dois, mais dois, vezes três. Então vamos lá. O macete do prisma é assim que a gente vai decorar. O macete do prisma. Vem comigo. O macete do prisma é assim que nós vamos decorar. Tá aqui de amarelo. Você vai botar VFA, lembrando, vamos fazer amor de lado. <laughs> sempre, vamos fazer amor de lado. Agora vem a intensidade da parada, a intensidade da parada. Vamos lá. Duas vezes, mais duas, três vezes para finalizar. Pronto, decorou. Como é que é? Vamos fazer amor de lado, sempre. Duas vezes, mais duas, três vezes. Pronto, decorou. O que eu, aí eu vou botar aqui uma legenda, tá? Para você entender. V é vértice, tá? Outra coisa: o material que você está baixando da aula aí já está com todas as anotações que eu fiz. Eu estou disponibilizando o material com todas as anotações, tá legal? Então, você já vai pegar tudo bonitinho. Óbvio, você vai fazer as suas, mas as minhas vão estar nas suas mãos. Olha que lindo. Tá? Para você saber quem é quem. Então vamos lá. A legenda. A legenda é essa aqui. V é vértice, F é face, A era esta e lados é o número de lados da base. Gente, a partir de agora, você pode esquecer a figura. Okay? O que nos interessa mesmo é isso aqui. Ó, o macete do prisma. Vamos fazer amor. De lado, duas vezes, mais duas vezes, mais três vezes. Ok? Agora, o que nos interessa, pessoal? O número de lados da base. Como eu vou saber o número de lados da base? Simples. Se o prisma é pentagonal, a base é um pentágono. Então, o número de lados da base é 5. Show de bola? Agora, ele pediu aresta mais o vértice. Para achar aresta, vai no macetinho Aresta é lados vezes 3. Como o número de lados é 5, isso fica 5 vezes 3, que dá 15. Vértice. Vértice é o quê? Lados vezes 2, então vai ficar 5 vezes 2, que dá 10. Então eu tenho 15 arestas e 10 vértices. Como ele pediu a soma, a resposta vai ser 15 mais 10, que dá 25. Como é o meu gabarito, letra D. Marco V da vitória, coisa linda. Show de bola. Não erre mais isso, hein? Vamos fazer amor. De lado. Duas vezes, mais duas vezes, três vezes, tá legal? Método MPP no macete dos prismas, não precisa mais da figura. Show? Ai, meu Deus, eu não acredito. Eu sei, gente. Eram anos nas trevas, mas agora a luz chegou, tá legal? <laughs> Vamos lá para a próxima. Próxima questão, vem comigo. Questão de volume, tá? Um reservatório em forma de cubo, ó, cubo, tem volume. Igual a 216 litros. A galera estava pedindo, né, volume e tal, então eu botei. Aí ele pede a altura desse reservatório em metros, corresponde a altura em metros. Galera, primeira coisa que você tem que entender aqui, pessoal. O cubo, qual é a característica do cubo? Não precisa desenhar o cubo não, tá? Você baixou o material, já está o desenho aí, tá? Vou fazer um desenho do cubo só para comentar com vocês. Aqui está o cubo, tá? O cubo aqui é o lado, também chamado de aresta. O seu volume, o volume do cubo, é a aresta ao cubo, ok? Esse é o volume do cubo, a aresta ao cubo. Ele pediu a altura só para não dizer que ele pediu o lado, né? a aresta, porque é tudo igual, então não tem diferença. Então a primeira coisa que eu vou ter que fazer, galera, é entender que. O volume desse cubo aqui, a questão falou que é 216 litros, ok? E eu tenho que saber essa relação aqui, ó. atenção. Eu tenho que saber essa relação, vem comigo, atenção, show de bola? Eu tenho que saber a relação que decímetro cúbico é igual a litro. Eu tenho que saber essa relação, porque senão eu nunca vou resolver essas questões, show de bola? Então, o que, que eu vou fazer aqui malandramente? Eu vou calcular o volume, sabendo que o volume é a aresta ao cubo, né? Então vai ficar aresta ao cubo igual a 216. Show de bola? Aresta ao cubo igual a 216. Quando eu calcular aresta, eu vou achar em decímetro. Por quê? Litro é igual a decímetro cúbico. Então, é meio... quando eu falo que o volume são 216 litros. É a mesma coisa de falar que o volume são 216 metros cúbicos, tá? Então, a o ao cubo é igual a 216, ok? Galera, não tem jeito. O que você vai fazer aqui? Potência muda de lado e raiz. Ai, meu Deus! Raiz cúbica de 216. Renato, eu não sei extrair raiz quadrada. Quem dirá a cúbica? Calma aí, meu amor. Não tem problema. Como é que se extrai raiz quadrada, raiz cúbica? O método é esse aqui, ó. Fatora o número. Primeira coisa é fatorar o número, vamos lá. Por 2 vai dar quanto? 108. Por 2 vai dar quanto? 54. Por 2 vai dar quanto? 27. Por 3 vai dar quanto? 9. Por 3 vai dar 3. Por 3 vai dar 1, ok? Primeira coisa, para extrair a raiz, você fatora o número, tá legal? Aí você vai ver aqui. Como o índice, esse carinha aqui é 3. Se nós tivermos três caras iguais, eles saem da raiz. Sempre. Ó, 2, 2, 2, 3 vezes. Conta como um só sai da raiz. 3, 3, 3, 3 vezes. Conta como um só sai da raiz. Para você achar a raiz, é só multiplicar. Então, galera, olha que fácil. Qual é a raiz cúbica de 216? É 6. Então, aresta são 6 decímetros, ok? Aresta são 6 decímetros. Show de bola? Entendeu? Então, o método da raiz cúbica, fatora o número. Se tiver 3, vai 2, vai conta como um só sai da porque sai da raiz. 3 conta como um só porque sai da raiz, no final multiplica, tá? Se fosse raiz quadrada, o método é o mesmo, só que você iria contar 2. Então, de 6 decímetros é aresta, tá legal? Só que ele pediu em metros. Então, para passar para metro, ó, um tá do ladinho do outro aqui é a tabela, metro, decímetro, olha que simples. Você vai do decímetro por metro, ou seja, você volta uma casa. Então o número é 6, você volta uma casa, a vírgula está aqui, eu volto uma casa. Fica o quê? 0,6 metros. Qual é o meu gabarito? Letra C de chope, churrasco da aprovação que a gente vai pegar. Show de bola? Maravilha, voltei aí para o decímetro, ficou coisa linda. Então simbora, fazer a próxima. Vamos lá? Próxima questão. Questão de múltiplo, a ideia de múltiplo, tá? Que Vai cair na prova também, tá? Então, esses são os assuntos mais cobrados. A gente vai dar uma ênfase nos mais cobrados, mas agora também vamos ver assuntos que vão cair na sua prova, tudo tá bem? Vamos lá, fiz o divisório. Secretaria de uma escola deve arquivar N documentos. Então, eu sublinhei. De matrícula dos alunos do ano de 2015. Ela tem à sua disposição dois tipos de pastas para executar essa tarefa. As pastas do tipo 1, vou sublinhar isso, comportam. 36 documentos raros. E as pastas do tipo 2 comportam 60 documentos raros. Ela notou que tanto usando somente pastas do tipo 1, um, quanto somente pastas do tipo 2, as pastas usadas ficaram completamente cheias e não sobrariam documentos. A soma, ó, muito cuidado, hein? A soma dos algarismos do menor valor possível para N é igual a... Gente, tem que ficar na maldade. Toda questão que dá uma ideia, tá? Olha aí anota isso aí ideia de contagem toda questão que dá ideia de contagem com ou sem sobra essa questão está trabalhando a ideia de m m -C. Show de bola? sempre questão que passa a ideia de contagem com ou sem sobra está trabalhando a ideia de MMC, que é o caso dessa questão. Ele botou os documentos 36 e 60, e aí passou uma ideia de contagem, correto? Essa ideia de contagem, essa ideia de contagem, pessoal, sem sobra, correto? Porque ficava todo mundo, não sobraria ninguém. Então, é só calcular o MMC. Show de bola? Então vai ser o MMC de 36 e 60, que eu vou calcular. Deixa eu fazer isso de preto, né? 36 e 60 é o MMC que eu vou calcular, tá legal? Vamos lá. Isso é de 36 e 60. Opa, deixa eu apagar aqui. Vai ser o MMC de 36 e 60. Vamos lá. Por 2 dá 18 e aqui dá 30, né? Por 2 ainda, aqui dá 9, aqui dá 15. Por 3 aqui dá 3, aqui dá 5. Por 3 aqui dá 1, aqui dá 5. E para finalizar por 5, cheguei a todo mundo 1, né? Para achar o MMC é só você multiplicar geral, tá? Multiplicar geral. 5 vezes 3, 15. x 3, 45. 90, 180. Então, esse é o número de documentos, 180. Ah, meu Deus, não tem a resposta, Renato. Agradece a Deus. Por quê? Porque a resposta é o quê? É a soma de geral. Então, a resposta é a soma. Vou até anotar isso. Muito cuidado, que nas últimas provas eles só pediram isso, tá? Soma. Dos algarismos, correto? A soma dos algarismos é o que? 1 um mais 8 mais 0, que dá quanto? 9. Qual é o meu gabarito? Letra C. Marca aí o V da vitória. Gabarito, letra C. Soma dos algarismos 9. Maravilha, né? Pegaram aí? Contagem, consenso. Sobre o problema de MMC. Show? Vamos para a próxima. Próxima questão. O que, é que diz? O professor. Ó, questão de princípio multiplicativo. Presta atenção que isso vai cair. ok princípio multiplicativo vai cair. Eu vou te mostrar aqui como claro. identificar a tal. Vamos lá. Um professor decidiu montar uma pequena peça teatral em que os atores seriam seus alunos. Na peça, há oito personagens que devem ser representados para os alunos diferentes. E seis deles já foram que escolhidos. Então, já tenho seis que foram escolhidos. Entre os alunos da classe. Como a classe tem um total de 20 alunos, o número máximo de maneiras diferentes com que podem ser escolhidos os alunos que representarão os dois papéis restantes é. Então vamos lá, tem dois papéis, né? Eu vou botar aqui que nós temos o papel 1, um, o papel 1 um, e o papel 2, né? São dois papéis. Só que, olha só, o grande lance é: o total de alunos são 20. Só que seis já foram escolhidos. Se seis já foram escolhidos, gente, esses seis eles não vão brigar por essas duas vagas. Então, o total de alunos que vão brigar por essas vagas, galera, vão ser 20 menos seis. Ou seja, vão ser 14 alunos brigando por essa vaga. Ah, não entendi, Renato. Gente, olha só. São 20 alunos. Seis já foram escolhidos. Então. O total de alunos que vão brigar por essas vagas são 20 menos 6, 14. Tudo bem? E por que eu sei que é princípio multiplicativo essa questão? Porque toda questão que pede um de cada, para escolher um de cada, e o número máximo de maneiras ou a quantidade de maneiras, é princípio multiplicativo. Isso vai cair. tá? E agora eu vou pensar. Para o personagem 1, pode entrar qualquer um dos 14 alunos aqui, correto? Já para o personagem 2, só 13, o R. Por que 13? Porque um já foi. Ó. Quando vai para o personagem 1, um, são 14 alunos brigando. Agora, um já pegou a vaga. Então, quando vai para o personagem 2, eu tenho 13. O total é só a gente multiplicar, que vai dar 182. Está aí meu gabarito, letra B de bola. Marca aí o V da vitória. Esse é o gabarito. Maravilha, né? Questão maneira. Presta atenção, não dá mole para o inimigo não agir na tua vida. tá Simbora para a próxima. Opa, questão de dado. Questão de dado tem um macete bem legal aqui. Observe as quatro figuras a seguir, cada uma formada por seis quadrados congruentes. Dentre elas, a figura que não representa uma planificação de um cubo. Gente, você tem a opção de planificar de montar o cubo, só que você não vai conseguir. Só que você não vai conseguir. Tu não vai conseguir planificar o cubo. Então, deixa eu te dar um macete. Galera, qual é o macete? Presta atenção. Você vai focar aqui, por exemplo, vou focar nesse quadradinho aqui. tá? Aí você vai ver com quem ele faz fronteira. Ele faz fronteira com isso aqui. Ó. A fronteira, gente, é do lado. Eu botei aqui de roxo. É muito simples para ver o cubo. Porque o cubo sempre acontece isso que eu vou te ensinar. Você vai focar num quadradinho e vai ver com quem ele faz fronteira. Você vai pular esse quadradinho da fronteira e vai ter um correspondente. No cubo, sempre terá esse correspondente. Se é um cubo, se a figura é um cubo, gente, você faz isso que eu te ensinei, pega o quadradinho, vê onde ele faz fronteira e pula o quadradinho da fronteira. Sempre vai rolar um correspondente. Ó, pegou aqui, pegou, pulei o quadradinho da fronteira aqui desse é esse daqui. Ó, tá vendo? Primeiro exemplo, eu vou desenhar ele aqui. Esse é o quadradinho da fronteira desse. Você pula ele, vai ter um correspondente. No cubo, sempre você sempre terá um correspondente. A figura que não tiver não é cubo, porque o cubo você sempre tem. Pulo da fronteira, tem um correspondente, sempre no cubo. Agora vamos lá. Vou pegar esse aqui de laranja aqui de baixo. Ele faz fronteira por sinal com o mesmo aqui. Você vai pular o que ele faz fronteira, só que você pula no sentido, né? A fronteira não está aqui para cima, ó, botei aqui de laranja. Você vai pular o que ele faz fronteira, vai dar o correspondente dele aqui de laranja. Show de bola. E para finalizar, vou botar aqui de verde, tá? Botar tá aqui de verde. Esse daqui. Caramba, Renato, esse daqui faz fronteira para trás, para trás, né? Aqui, ó, para trás. Se você pular um, não tem ninguém. Então, não é para trás que eu tenho que ir. Mas, Renato, ele faz fronteira para cima também. Aqui, ó, faz fronteira para cima também. Se você pular o da fronteira, não tem para onde ir. Então, não é para aí que eu vou. Mas, Renato, ele faz fronteira para baixo. Se pular o da fronteira, não tem para onde ir. Agora, se eu for para cá, para essa fronteira aqui, eu vou pular, ele vai ter para onde ir. Vai ou não vai? Então sempre tem um correspondente, que quando eu montar a figura, vai estar tá de frente. Show de bola? Sempre vai ter. Tudo bem, Até tá aí? Essa, esse é o bizu para eu fazer sem montar. tá? Agora vamos lá. Vamos ver o próximo. Vou pegar aqui a figura 2. Figura 2, vou pegar esse. Aí eu olho para a fronteira. Fronteira que está do lado. Faz fronteira com esse aqui, né? Com esse quadradinho. O que, que eu vou fazer? Vou pular para cá, de um correspondente. Show de bola? Aí eu vou pegar exatamente esse quadradinho aqui. Ó. Ele faz fronteira para cá, para baixo e para o lado, não é? Se eu vier para baixo, não tem ninguém. Né? Tem que pular o da fronteira. Se eu vier para trás, não tem ninguém. Tem que pular o da fronteira. Então eu vou ter que ir para onde? Para o lado, sempre só vai ter um. Vai ficar certinho, ok? Ah, Renata, e esses dois? Gente, esse daqui. Ele faz fronteira só para baixo, né? Se eu pular, ah, não tem ninguém. Tem sim aqui, ó. Só você esticar. Só não tá juntinho. Por quê? Esse, o de vermelho vai encaixar quando tu montar, vai ficar de frente. O verde vai ficar de frente, né? E esse vai ficar de frente para esse, que tu vai montar. Deixa de bola, então. Ok. Aqui é dado. Aqui também. É dado, tudo bem. Porque sempre teve fronteira. Olha para cá, a gente ficar desesperado, maluca aí. Olha para cá e continua o processo. Vamos lá. Esse daqui, ó, vou começar daqui. A fronteira é só para frente. Pulei um, aqui está minha fronteira. Agora eu já vou para esse daqui, ó. Fronteira para trás, não vou nem trocar ideia. Não tem ninguém. Fronteira para frente. Opa, vai dar esse daqui, né? Tem que ter alguém. Os outros casos, quando você ia, não tinha ninguém, tá? E para finalizar aqui de verde, esse a fronteira dele é para cima, né? Porque para cá, tu já vê que não tem ninguém vai bater aqui certinho. Então aqui também é dado, ok? Qual é a única que não é dado é a figura 4. Porque se um é o 2 é o 3 é a 4 não é, mas eu vou te mostrar porque não é. Se eu pegar esse quadradinho aqui, a fronteira é para frente, beleza, deu se eu pegar agora eu vou mudar de cor aqui se eu pegar esse quadradinho aqui para trás não dá, não dá a fronteira então é para frente a fronteira vai ser para frente vai dar nesse cara aqui correto agora se eu pegar esse cara aqui que eu vou botar de preto ele faz fronteira para frente não rola não rola não tem ninguém né não é igual os outros que tinha alguém do outro lado ele faz fronteira para baixo não rola não rola também, ele faz fronteira para onde? Para cima, vai pular e vai cair. No outro, na outra figura, não pode. Então, esse não faz fronteira por ninguém. Então, esse não é o dado, até porque vai ficar faltando ele. Tá. E se você pegar aqui esse de baixo, deixa eu apagar aqui. Se você pegar esse de baixo aqui, galera, Se pegar esse daqui de baixo, você vai pular para a fronteira de cima, né? O pontinho. Vão estar tá dois? Não, sempre é um, galera. Só pode ter um de frente. O lance de pular o que dá da fronteira que mostra quem está de frente. Então, meu gabarito, letra A, quatro. Show de bola? Então, pega esse bizu. Teve uma questão na prova de P, acho que 2012 ou 2015 da Lua, você fazia assim. Tem ela aqui no canal, só você olhar, tá? Então, simbora para a próxima. Uma questão de porcentagem agora, ó. Fica ligado que porcentagem vai cair. Porcentagem vai cair. De bola, o dado é a planificação. Isso daí também vai cair, tá? Não sei se vai cair o dado, mas uma planificação pode cair. Vamos lá. O Manuel teve seu salário reajustado em 20%, passando a receber 1.500. Então, ele aumentou 20%, passou a receber 1.500. Aí, ele pede o salário antes do reajuste, galera. Minha pergunta para você é: o salário do Manuel foi é o salário com aumento ou sem aumento? com aumento. Joga aí no bate-papo que eu vou responder a vocês, tá? Eu vou estar tá vendo isso daí. Então, o salário do Manuel reajustado, é com aumento. Então, vem cá. Tem o salário com aumento do, do, do Manuel, e tem o salário dele sem o aumento, OK? Tem o salário com aumento, o salário sem aumento, OK? Qual o salário dele com aumento? Olha, ele teve o um reajuste de 20, passando a receber 1.500. Então o salário dele com aumento é 1.500. Mas o salário dele com aumento é o salário antigo, que em termos percentual é 100%, mais o que aumentou, que é 20. Ou seja, o salário dele com aumento é 120%. Tá? Deixa eu apagar aqui, ficou estranho o 2, né? salário dele é 120%, ok? Agora, o salário dele se aumenta a X que é 100%, né? O salário se aumenta X, porque o aumento foi dele. Se algum momento passou na tua mente o pensamento sombrio de pegar 1500, tirar 20%, você vai marcar a letra A. Isso é o que o inimigo quer na tua prova, ele quer agir, né? Ele quer o quê? Matar, roubar, destruir, fazer tudo. E não é isso que a gente estuda aqui, correto? Então, está errado você pegar o valor e diminuir, porque ele não é referência, tá? Então, 1500 é 120, x é 100, ok? Aí, galera, quando tiver na regrinha de 3 aqui, tu corta o zero, tudo bem? E regrinha de 3 de porcentais sempre multiplica cruzado. Aí vai ficar 12 vezes x, 12x, igual a 1500 vezes 10, vai ficar 1500 mais um zero. 12 está multiplicando, vai para lá dividindo. Então, fica 15.000 divididos por 12. Na hora de dividir para encontrar a resposta, galera. Olhe sempre para a resposta. E todas elas, o primeiro número é 1. Ó. Então, ali tu já vai sabendo que é 1. No 15. Aí sobram 3. Desce o 30. Segundo número na A é 2, na B é 2, na C é 3, na D é 6, na D é 8. Aqui só pode ser 2, 3, 6 ou 8. Vai ser quem? Vai ser 2. Então, letra C fora, letra D fora, letra E fora. Tá? 2 vezes 12, 24, sobra 6. 60 vai ser 0 ou 5? Vai ser quem, gente? 5. Precisa nem continuar. Quanto dá essa conta? 1.250. Qual é o meu gabarito? Letra B. Marco V da vitória e vai ser feliz, meu anjo. tá Show de bola, né? Questão legal. Muita, já caiu em outra prova uma questão parecida. Muita gente errou de bobeira. De bobeira, de bobeira, de bobeira. Tá? Então simbora. Fazer a próxima. Distribuindo-se... 328 agentes educadores em grupos de 7 agentes, cada um, obtém-X grupos completos e um grupo incompleto. O valor de x é. Galera, é uma questão de divisão. Você vai ter que pegar o 328. Isso daí está dentro de operações com números reais. E dividir por 7. O número de grupos completos é o quociente. tá? Então vamos dividir. Vamos lá? De cara, é só olhar para a resposta. 4, né? De cara aqui, ó. Vai ser o 4, 4 vezes 7, 28, sobra 4. 48, 48 aqui vai dar 6, 6 vezes 7, 42, para 48 sobram 6, né? 6 vezes 7, 42, para 48 sobram 6, beleza? Então você tem x grupos completos, qual é o número de grupos completos que você tem? 46, então qual é o meu gabarito? Letra C. E um grupo incompleto, ele quer o valor de x, ele quer o número completo. Esse daqui é o um número de grupos completos. Você tem 46 grupos completos com 7, mais um grupo com 6. É isso. Show de bola? Então matei a questão sem me estressar. Questãozinha que pode cair tranquilamente na tua prova, tá? Agora, malha quadriculada. Malha quadriculada vai cair, meu amor. Malha quadriculada vai cair. Isso sempre cai, tá? Malha quadriculada a gente sempre fala para contar o que? Quadradinho. E eu fiz questão de botar essa questão. Por quê? Porque quando vem malha quadriculada, sempre vem com lado 1. E aqui, galera, eu botei com lado 4. Vou te ensinar como é que faz. Caso venha na prova. Veja a figura cinza desenhada na malha quadriculada abaixo. A medida do lado de cada quadradinho é igual a 4. Então cada quadradinho tem lado 4. Aí ele pede qual é a medida de 10% da área dessa figura assim. Então, galera, eu sempre falo para os meus alunos o quê? Questão de quadradinho vai contar quadradinho. Se o lado for um, é só contar os quadradinhos que já dá a resposta. Agora, se o lado não for um, você vai contar os quadradinhos e multiplicar pela área de um, tá? Então vou botar aqui, ó, um quadrado. Vamos achar a área de um quadrado. Eu preciso da área de um quadrado, tá? Eu vou precisar da área de um quadrado, ok? Porque eu vou precisar da área de um quadradinho? Porque eu vou contar quantos quadradinhos tem, tá? Um quadrado, galera, aqui, desses... Pô, não é quadrado nem a pau. <laughs> Vamos lá. Um quadradinho desses, galera, o lado é quatro, a área do quadrado é lado ao quadrado. Então, a área é quatro ao quadrado que dá 16, né? Então, são 16 centímetros quadrados. Um desse. Aí, o que, que eu vou fazer malandramente aqui? Eu vou contar quantos quadradinhos tem, depois multiplicar por 16. Por quê? Olha para cá. Vamos contar. Vem comigo. Tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19. Eu tenho 19. Cada quadradinho desse tem área de 19, 16, né? Então... A área total, a área da figura toda, a área cinza, né? A área cinza vai ser 19 vezes 16, correto? Essa vai ser a área cinza. 19 vezes 16. 19 vezes 16 é uma conta que você faz em casa. Isso dá 304 centímetros quadrados. É uma continha, ok? Ah, o gabarito, é letra A, a letra A é o inimigo querendo agir. Porque ele não pediu isso, ele pediu 10%, ou seja, a resposta, na real, é 10% de 304. Galera, no método MPP, a gente ensina que para achar 10%, é o vo você volta uma casa. Você vai ver o número aqui. O número está aqui. O número é 304. Você vai voltar uma casa de onde está a vírgula. Se você não está vendo a vírgula, cá tá do lado último. Então, quanto dá isso daí? Resposta correta: 30%. 30,4%. Centímetros quadrados. Qual é o gabarito? Letra B. Então vamos lá. Malha quadriculada. Se não cair com o lado 1, o que, é que eu tenho que fazer? Primeiro eu acho a área de um quadrado. E depois eu conto. Foram 19 quadrados de área 16. Então é só multiplicar o 19 pelo 16. Show de bola? A resposta não foi 304. Por quê? Porque ele pediu 10%. Por isso que é importante sublinhar. Show? Beleza então. Vamos para a próxima. Ó, uma questão que muita gente fala, né? Vamos ver de empilhar. Muita gente fica perdida. Várias caixas iguais com o formato de um cubo foram empilhadas no canto de suas paredes, conforme mostra a figura abaixo. A quantidade total de caixas, olha, quer é a quantidade total de caixas, ok? É a quantidade total. Galera, muita gente é... perde essa questão. Por que perde essa questão? Porque quer contar tudo de uma vez. Vou voltar aqui para mim só para exemplificar uma coisa que você precisa saber, tá? Precisa saber isso aqui. Gente, voltei. <laughs> Olha só. Essa caneta aqui, que eu uso para escrever, ela está na minha mão aqui. Correto ou não? Por que ela está presa aqui? Não precisa da explicação da física. Porque você aplica a mesma força que ela fica por você, a gravidade? Não é isso que eu quero. que eu quero é o quê? Ela está presa aqui por quê? Porque eu estou segurando. Se eu soltar, ela cai. Ela tá cair. É a mesma coisa. Vamos voltar para o slide. É a mesma coisa, pessoal, aqui. Esse cara aqui que eu estou marcando, amarelo, ele está aqui porque tem um cara abaixo dele, tem outro abaixo, tem outro abaixo, no nível. Correto ou não? Porque senão ele ia cair, igual o exemplo da caneta. Tá? Então, sempre que você for fazer esse tipo de questão, eu dou a sugestão a você de separar por níveis. Que eu vou chamar de nível 1, que eu vou chamar de nível 2. Que aí eu vou achando por níveis. Um, dois, três. E aqui eu vou chamar de nível 4. Ok? Eu vou achar quantos quadradinhos tem, quantos bloquinhos tem no um, no dois, no três. Tá? Mas, ela tem empilhadas. As da frente estão empilhadas? Lógico, gente. Está tudo empilhado aí no canto. Correto? Então, vamos lá. A primeira. No primeiro nível eu tenho o quê? Vou botar aqui do lado. No primeiro nível eu tenho um cubo. Primeiro nível tem tenho um cubo, correto? Só esse daqui. Primeiro nível eu só tem um cubo, que é esse aqui. Eu não vou botar de amarelo, não. Vou botar de preto, tá? O preto não adiantou, não ficou legal o preto. Tá de verde, tá? Esse verde fica melhor. Primeiro nível eu tenho um cubo, ok? Primeiro nível tem tenho um cubo. Agora eu vou para o nível 2, ver quantos cubos eu tenho, porque aí no final é só somar. No nível 2 eu tenho um, dois, três, quatro. 5, 6, porque tem um aqui embaixo, ó. tem um galera, bem aqui embaixo, dando apoio para esse cara, tem um bem aqui embaixo, ó. abaixo desse tem um, abaixo desse tem um, deixa eu apagar aqui, senão tu vai confundir com o nível de cima, aqui ó, tem um aqui ó, tem um bem aqui ó, tá, tem um bem aqui, vou apagar, então na real no nível... 2, nós temos 6 cubos, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 cubos no nível 2, tá? Agora vamos olhar o nível 3. No nível 3, correto? Porque eu tenho, ó, no nível 2, 1, 2, 3, 4, um lá atrás e outro aqui, 6. No nível 2, no nível 3, eu tenho 1 um na frente, 2, 3, 4, 5, mais um lá, tem 6. Mas não tem só esses seis, porque eu tenho mais 5 atrás, que são os que completam essa fileira aqui, ó, tá? Essa fileira aqui de verde. Tem 5 na frente, mais 5 atrás. Com mais um do lado, eu vou ter 11 cubos, correto? 11 cubos. Que é essa fileira de verde aqui, 5. Mais 5 aqui atrás, correto? Vou ter mais 5 aqui atrás. E aí matei. Tudo bem? 11 cubos. E agora eu vou para o nível 4. É só eu somar. No nível 4 eu tenho 1, 2, 3, 4, 5. Só que eu tenho essa fileira, eu tenho essa fileira e tenho essa fileira. Com um 5. Então só aí já tem 15. Mais aqui fora que tem 3, 2 que eu vejo, um abaixo dando apoio para o de cima. Então, ali eu tenho um total de 18 cubos. Por que 18 cubos, Renato? Porque só aqui na frente. Eu tenho 15, né? que são três fileiras de 5. E aqui ao lado, eu tenho três cubos, ou seja, eu tenho um total de 18 cubos. Agora, para achar o total de cubos, galera, é só eu somar 1 um, mais 6 mais 11 mais 18, que dá 36 cubos. Qual é o meu gabarito letra D de dado? Então, fiz a questãozinha de somar cubo aí, divisão 3D tem que ter para você não errar, lembrando disso. Show? Vamos para a próxima, ó, última questão, questão interessantíssima essa questão aqui, tá? Já caiu mais de uma vez em prova de PEI, tudo bem? Então pode vir na de pai, vamos lá. Durante uma aula sobre áreas e perímetros, um professor desenhou todos os retângulos não congruentes. O que são retângulos não congruentes? São aqueles retângulos que são iguais, não são iguais, cujas áreas medem 36 centímetros quadrados. Então a área mede isso, tudo bem? Então vamos lá, Embora lá, tá? 36 centímetros quadrados, cujos lados em centímetros são números inteiros, ok? Os lados em centímetros são números inteiros. Aí ele pede a quantidade de retângulos desenhada por esse professor. Galera, vamos lá. Primeira coisa, você tem um retângulo aqui, tudo bem? Vocês tem um retângulo aqui. Opa, pegou a borracha, vai agora. Você tem um retângulo aqui cuja área vale 36, correto? Aqui a base e aqui a altura, ok? Como é que é a área do retângulo? A área do retângulo é base vezes altura. Então você tem que base vezes altura nesse retângulo vale 36, certinho. Tudo bem? Então base vezes altura vale 36 nesse retângulo. Tudo bem até aí? Estamos junto, base vezes altura é 36. Agora pessoal, presta atenção numa coisa. Que, que Toda questão que passar te der a área do retângulo e passar aqui e pedir a quantidade de retângulos que você tem? O que, que vocês vão fazer? Na humildade, pega aqui a visão. Olha só. A questão te deu a área do retângulo e pediu quantos retângulos você forma. Galera, sabe o que a questão está te pedindo? A questão está querendo saber quantos números que multiplicados dão 36? Quantas multiplicações que dão 36 você pode ter? Aí você começa na humildade com 1, tá? 1 vezes quem dá 36, galera? O próprio 36. Ou seja, isso daqui é um retângulo. Um retângulo de dimensão 1 e quanto? 36. Correto? Então é assim que você vai fazer. Na humildade, na humildade. Sempre na humildade. Você começa do 1. Toda a questão, como é que é, galera? Toda a questão que te dê a área e pedir quantos retângulos existem, você vai multiplicando para dar 36. 1 vezes 36, começa do 1. 1 vezes quanto dá 36? 36. Depois do 1 vem o 2. 2 vezes quanto dá 36? 18. Depois do 2 vem o 3. 3 vezes quanto dá 36, galera? 12. Depois do 3 vem o 4. 4 vezes quanto dá 36, gente? 9. Depois do 4 vem o 5. 5 para dar 36 não dá exato. Então não serve. Ele falou que são só números inteiros. Depois do 5 vem quem? O 6. 6 vezes 6 dá quanto? 36. Opa! Tá certo. Mas, Renato, 6 por 6 é um quadrado, mas todo quadrado é um retângulo, então você tem que contar, tá bom, meu amigo? Depois do 6, quem vem, galera? Vamos ver se já dá. Tem mais? 7. Não dá, vai dar exato. Depois do 7 é o 8, também não dá. Depois do 8 é o 9, correto? 9 vezes 4 dá 36. Mas calma aí. 9 vezes 4, pessoal, já apareceu no 4 vezes 9. E ele falou que são diferentes. Se você pegar um retângulo 4 por 9, é a mesma coisa de um 9 por 4. Então. A partir do momento que começa a repetir, você para. E, calma aí, deixa eu riscar com outra cor. Você para e risca, tudo bem? Aqui se encontram, aqui você encontra a quantidade de retângulos, é só contar. Você tem um que é 1 um por 36, você tem outro que é 2 por 18, tem outro que é 3 por 12, tem outro que é 4 por 9, tem outro que é 6 por 6, ou seja, você consegue formar, Cinco retângulos dessa maneira. Show de bola? Qual é o gabarito? Letra C. Meu Deus, Renato, eu nunca ia pensar nisso. Por isso você está assistindo essa aula, meu filho, né? Por isso você está aqui assistindo essa aula comigo. Sempre. Pega esse bizu que eu falei. Show de bola? E galera, vou falar com vocês aqui das nossas aulões. Maratona, professor adjunto. Eu não sei se hoje, nesse domingo, ainda tem vaga. Então, entre em contato com o RC. Show de bola? Tanto que você pode ver que eu tirei até o link daqui. tá com o link aqui? Não, não vou tirar, não, vou deixar. Clica aí e vê se tem vaga. Investimento: R$ reais na quarta-feira de cinzas, tá legal? Eu, Débora e Márcia Gil, vamos quebrar tudo. Vai ser como, como vai funcionar essa maratona? 10 questões, eu vou fazer 10 questões, a Débora 10 questões e a Márcia, eu acho que também. Aí eu não eu esqueci de acabar. Acabei Esqueci de perguntar para a Márcia focada no que a tua banca te cobra. Investimento R$ reais no RC Concursos. Dobradinha dia 8 de março. Essa eu tenho certeza que ainda tem vaga. Lá em Campo Grande, alô meu povo de Campo Grande. Estaremos fazendo uma dobradinha com a na no curso da professora Suzete Teixeira. O endereço está aqui, Cesário de Melo, telefone para inscrição, tá? E o valor, o valor são R$ reais. Somente dinheiro e matrículas apenas no endereço acima. Para maior informação, entre em contato no telefone. Dá uma ligada para lá, veja as vagas que estão acabando. Então corre, tá legal? E a última dobradinha antes da prova, no dia 13 de março, na sexta-feira eu estava no RC e tinham pouquíssimas vagas, né? Que eu gravei esse vídeo na sexta, tava lá e tinham poucas vagas. Então hoje, domingo, entre em contato, corre para ver se ainda tem vaga, tá? Ah, mas é só no dia 13, mas todo mundo já se inscreveu na dobradinha. Eu e Débora, 10, eu vou fazer 10 questões, e Débora 10 questões. Renato, no dia 6 vai ser igual no dia 13? Tudo diferente, as questões são todas diferentes. É um material para cada aula, aí está o um link só você baixar. Beleza aí? Nosso curso, tá? Se você quer se preparar a longo prazo, porque vai ter o concurso de PEF, séries iniciais, primeira e segunda CRE, clica aqui ao é nosso curso de matemática que vai mudar a história da sua vida clica aqui e vê lá as explicações do que tem no curso. Eu explico, tem lá uma apresentação onde eu explico tudo que tem no curso, tá legal? Clica aí. E também aguardem. Vai vir o aulão da premonição do matemática para passar. É, 40 questões de matemática e 20 de português. Eu faço 20 questões de matemática, Marcão faz 20 e a Débora faz 20 de português. Show de bola? Vai estar tá no ar aí já já, acompanha. E toda quinta essa quinta, dia 28 será às 10h30, dobradinha online, ao vivo aqui, hein? Anota isso aí, ó. Quinta, 22h30, dobradinha ao vivo, tá? Dobradinha ao vivo, ok? Ao vivo. 22h30, ó. Quinta, 28 de do 2, dobradinha ao vivo aqui no canal, no YouTube. Tá legal? Aqui no nosso canal no YouTube, no canal tá? Matemática para Passar, ok? Pra Passar, ok, ok? No canal Matemática para Passar, aqui no canal. E vamos à nossa mensagem. Tudo que um sonho precisa para ser realizado, é alguém que acredite que ele possa ser realizado. Gente, você acredita que o seu sonho, você tem um sonho, você acredita que o teu sonho pode ser realizado? Se sim, é isso aí. Agora é só correr atrás. Deixa eu voltar aqui para mim, tá? Se você acredita que o teu sonho pode ser realizado, é só agora você correr atrás e ele vai ser realizado. É tudo que o sonho precisa para ser realizado. Show de bola? Galera, muito obrigado. Bota aí nos comentários o que você achou, se ficou legal, tá legal? Sugestões também. E eu estou te aguardando na quinta, 10h30, dia 28. Show de bola? Um bom domingo a todos. Foi um prazer, espero ter ajudado. Vimos muitas dicas boas aqui para vocês arrebentarem. Show? Então, tamo junto. Lembre-se sempre que matemática é para passar. Valeu, gente. Um beijo. Pô, um mosquito, uma coisa chata aqui. Matei, matei, saiu, sei lá, saiu. Enfim, então lembre -se sempre que matemática é o okay, que, galera? Para passar. baixo o material aí. O material já está com todas as anotações que eu fiz para vocês. Show de bola? Um beijo. Foi um prazer. Obrigado.